vai ter São Paulo e Flamengo no Morumbi. Tô a caminho do estádio com uma impostora ali no carro. Mostra a capinha aí. Impostora. Eu vou deixar ela ali na rua, gente, porque não dá conta, não. Vou deixar o Instagram dela aqui embaixo. O meu. Aproveita, segue lá. Vamos acompanhar. Hoje o jogo vai ser jogão. Não quero nada de empate. E, ó, 5x3 São Paulo. Esquece, falei mesmo. Não vai ter 5x1 pro Flamengo. Porque nosso filho, a gente tá em casa. Esquece. Tô sem voz, não vou poder falar muito, tá? Mas é isso. Bora pro jogo, bora acompanhar. E é isso, segue aí. Não. Você é burro, cara. Que loucura. 5x3. Esquece. Hoje vai ter festinha linda no meu barraco. Puta! Tava papinho.
Corre, Marquinhos! Tentar falar um pouquinho pra vocês, não tô conseguindo falar, tô sem voz, tô nervosa, tô decepcionada. 4-0 em casa, maior humilhação. Já não basta que o último jogo foi 5-1, agora 4-0, era pra ser mais. Então assim, a gente tem que, né, pô, podia ser pior. Eu achei que ia ficar 6-0 daqui a pouco, porque onde os caras chutavam, marcavam gol. Porque o São Paulo não tem zaga, entendeu? A gente não tem zaga, não tem zagueiro. O zagueiro fica que nem estrelinha, um diagonal, sabe? As Três Marias, igualzinho. Então, assim, não tem o que falar. O time tá lutando pra não cair pra Série B.
E os caras tá perdendo em casa, velho. Entendeu? Tá perdendo em casa. Não sei porque não começa com o Benítez. O primeiro gol foi 30 segundos. O que eu falei pra vocês? No começo do vídeo tem uma gravação falando que eu falando assim, São Paulo tem que marcar o gol lá pros 30 e poucos segundos pra dar um boom. E o Flamengo que marcou em 10 minutos, já tava 2-0 pra eles, pro Flamengo. Um jogador a menos, que eu olhando de lá, não achei que foi expulsão. Mas em casa vou ver de novo. Mas assim, nada justifica, tá? A vitória do Flamengo, ganharam 4-0, acabaram com São Paulo. E assim, dá uma raiva, tipo, mais de 40 mil pessoas em casa, gente, em casa, pra ver essa humilhação. Foi horrível, São Paulo não jogou nada. Gabriel, Caleri, Rigoni, Luciano, ninguém jogou nada. A zaga, pelo amor de Deus. Só o Miranda ali, e também bem mais ou menos. Reinaldo, péssimo. Volpi, pelo amor de Deus, gente. Então, assim, jogou horroroso. Nota zero, tá, pro São Paulo. Eu amo São Paulo, mas hoje não dá, velho. Hoje eu odeio. Então é isso. Próximo jogo, tem que ir com tudo. Se não ficar esperto, vai cair. E nosso time nunca caiu e não vai cair, não. Não vai cair. Só vão pra cima. Minhas redes sociais, G.Helena. Então é isso, gente. Tentei aqui tirar a máscara. Eu tô morta, não tenho voz. Mas essa foi minha indignação, tá bom? O Michael jogou, véi, pelo amor de Deus, jogou muito, véi. E os três primeiros gols foram aqui do lado esquerdo, entendeu? O São Paulo tava vacilando demais. Aonde os caras chutavam, marcava o gol. O São Paulo mal finalizou. O São Paulo começou a finalizar no segundo tempo, quando o Vitor Bueno entrou, tipo, umas três vezes, e uma só do Luciano. Mas enfim, jogo ruim. Então, próximo jogo eu volto. Próximo vídeo eu volto. Então, beijos. Fui. Não quero ver flamenguista na minha frente. Beijos. Eu apareço aqui, independente se ganhou, se perdeu, se foi humilhante, se não foi. Só que meu celular vai desligar. Tô sem bateria, como sempre. Então é isso, velho. Tô sem bateria, sem voz, sem dignidade, sem moral. É sobre isso. Tudo bem. Ou não. Quer dizer, não tá. Não tá tudo.